tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui no canal. Primeiramente, quero deixar um recado para vocês que ainda não é inscrito e está vendo esse vídeo. Vai nesse botãozinho vermelho que tem aqui embaixo, é só clicar nele e vem fazer parte da nossa família no YouTube. O meu amor tá aqui, ó. O Lucas tá lá atrás, ó. Fala oi, Lucas. Fala oi, Lucas. O Alex está aqui, ó. Olá, galera. É isso aí, gente. Hoje a gente tá indo num lugar muito bonito, sabe? Que faz tempo que a gente não voltou mais, né? E a gente vai mostrar pra vocês quando estiver lá, né? Vou filmar um pouco indo na estrada, né? Vou filmar as estradas pra vocês. E depois quando a gente estiver lá, a gente vai explicar um pouquinho, né? Desse lugar pra vocês, tá bom? E olha, gente, a gente já chegou aqui no local, ó. Só que não é aqui que eu quero mostrar pra vocês, sabe? Mas vou mostrar esse tanquinho aqui, ó. Faz parte do lugar onde nós vinha, né? E vamos falar pra vocês quando nós chegar lá. Olha só. Olha lá, amor. Amor, tá pulando ali. Ô, será que nós tirar umas minhocas pra nós dar uma pescada aqui? Vamos? Trouxe a vara, tudo? Vamos pegar as minhocas lá? Não trouxe? Ó, agora nós estamos chegando, né? No lugar que eu quero mostrar pra vocês, que é muito bonito. E que fazia muito tempo que nós... Uns quanto tempo, mais ou menos, faz que nós não volta aqui, amor? 4 anos. 4 anos. Nossa, gente, uns 4 anos, né? Que nós viemos aqui, gente, ó. Vou mostrar pra vocês, olha que lindo. Olha que lindo, lindo, limpinho aqui, gente, ó. Tá limpinho, agora a gente vai descer. E eu vou mostrar pra vocês melhor. Olha que lindo, gente. Vou abrir aqui pro Alex. Pera aí, Alex. Alex, tá feliz, né, Alex? Vem, Lucas. Vem, meu amor. Vem. Vamos lá ver. Vem. Vamos lá ver a água. Vem aqui, meu amor. Vem. Dá a mão pra mãe. Dá a mão pra mãe. Anda com a mãe, tá? Fechar a porta aqui, gente. Olha que lugar lindo. Nossa, 4 anos, gente. A gente teve aqui, ó. A gente até entrou na água com as crianças. Olha, verdade? Eu acho que é. Venha pra cá. Olha que já atolou o pé ali, olha. Deixou até o chinelo dele lá. Vou pegar aqui, ó. O Alex tá muito feliz que até o chinelo já deixou aqui. Olha, gente, que lugar lindo, ó. Olha que maravilha. Olha só, a gente tá indo agora num ponto ali do tanque. Que é muito bonito também pra mostrar pra vocês. A gente tá andando por aqui, ó. As crianças estão ali na frente, meu esposo também. E você, saudade. Lucas? Tá gostando, Lucas? Você vai entrar depois pra refrescar, vai? Se der certo, a gente vai entrar um pouco, sabe? Mas será que pra refrescar, que tá calor, né? Será que tá mais fundo? Nosso carro ficou lá na frente. Não. E a gente tá dando uma olhada aqui pela redondeza do tanque, né? Ai, 4 anos atrás nós tava aqui, gente. Nós fizemos um almoço aqui, né? Eu tava nadando com o Lucas. E foi uma benção, foi uma delícia. Né? Eu tava nadando ainda. O Alex também tem entrado aqui no tanquinho, né, Alex? Eu tava nadando. Ele é bem rasinho, gente. É bem rasinho mesmo, não tem perigo nenhum. Ah, aqui, ó. Aqui? É. Tem bastante pescador que vem aqui. Tem até um lugarzinho ali, ó. Vou mostrar pra vocês.
Olha, gente, aqui é um ponto, né, onde os pescadores vêm, olha lá, ó. Tem umas tabuinhas ali que eles usam pra sentar, né? Um negocinho pra colocar a vara ali, ó. Nossa, deve tá tendo peixe esse lugar, hein? Porque antes, quando nós viemos 4 anos atrás, eu lembro que não tinha nada, né, amor? É, eu não tinha nada de peixe. A gente vai descer aqui, ó. Segura ele aí, eu vou descer aqui. Não vou trazer o Lucas aqui embaixo, porque ele vai cair aqui, né? Olha, gente, aqui, ó. Vamos lá. Mais um ponto de pesca aqui, ó. Olha só. Dá pra gente ficar sentado aqui, amor? Deixa você ficar sentado aqui. Ai, que delícia. Imagina uma varinha aqui de tilápia. Olha só, gente. Nosso carro ficou lá longe, ó. Lá longe. Ó, mais um ponto ali, ó. A gente até tá pensando em tirar umas minhocas e dar uma... Tem vara lá no carro? Eu pensei também que não tava as varas lá. Mas tem sim. E a gente vai tentar aqui depois, gente. Pra gente ver se pega alguma coisa aqui, né? Eu vou filmar pra vocês. Ó, gente, tá bem limpinho aqui, ó. Tem até uma almofadinha ali que os pescadores trazem, ó, pra sentar. Deixa eu subir aqui. Meu esposo tá indo lá na frente, né, pra ver. Tem muitos lugares aqui, muitos pontos de pesca aqui, ó. Tem mais uma aqui na frente, aqui, ó. Olha que legal. Aqui é mais limpo ainda do que ali. Ó, de limpinho, ó. Dá pra deixar a criança aqui sossegado aqui, ó. Nossa, tá muito lindo aqui, gente. Muito lindo mesmo. Olha, gente, outro pontinho de pesca. Ó. Que delícia, ó. Meu esposo tá ali, ó, vendo mais. Tem vários pontos de pesca aqui. Ó. O tanque é bem grande, ó. Bem grandão mesmo. Ó o céu, que lindo, gente. Bem azul. Meu esposo tá indo lá. Deixa eu voltar agora com as crianças lá, gente. Porque Alex ficou ali, ó. Com o Lucas sentado, sabe? Dá medo, né? Dele soltar da mão do Alex e ir pra beira do tanque aqui. Tô voltando lá. Nossa, gente, mas tá muito bonito mesmo. Tá muito lindo aqui, ó. Vários lugares de pescar. Deve tá pegando peixe aqui, viu? Porque tem muitos pescadores que vêm aqui. Hoje não encontramos ninguém aqui, né, gente? Mas, com certeza, tem vários lugares limpos, né? Que os pescadores limparam pra pescar, ó. Aqui é o primeiro ponto que a gente mostrou, né? Olha só. Que delícia. Uhum. Né, Alex? Sim. Então, a gente vai esperar o Claudio voltar de lá. Pra nós ir lá onde tá o carro. Né? O Alex já atolou o pé lá, né, Alex? Eu tô, mas tá dando. Tá limpando já, né? Uhum. Isso aí. Olha lá, meu esposo tá lá. Eu não sei se tá dando pra vocês ver lá na frente, lá, que ele tá dando uma olhada lá, né, gente? Porque nós ama pescar, sabe? Nós ama muito pescar. Olha só. Tem até um paninho aqui marcando, acho, o local de pesca, né? Pra alguém chegar aqui e encontrar, né, o lugar, né? Olha só, gente, que delícia, não? A natureza de Deus é perfeita, né, gente? A gente tem que agradecer a Deus, né? E curtir cada momento que Deus dá na vida da gente, né? O fôlego de vida, né? Pra gente vivenciar esses momentos assim, né? Essas coisas de Deus maravilhosas, ó. Não tem preço, gente. Tá aqui, não tem preço. Olha só que linda. Olha, gente, essa florzinha aqui de mata, ó. Que belezinha, ó. Nossa, olha que lindinha. Ai, meu Deus. Olha a amarelinha ali, ó. Ai, que lindinho. Pra quem que é? Pra você. Obrigado, meu amor. Olha, gente, tem várias florzinhas aqui, ó. Olha, gente, o Lucas entrou lá no carro, ó. A gente voltou aqui onde que tava o carro, né? Meu esposo tá vendo lá, sabe, as coisas. Ele deu a volta inteira, ó. Tá dando a volta inteira ali no tanque, ó.
Porque nós somos assim, né, gente? A gente gosta de explorar o local, sabe? Porque já fazia tempo que a gente não voltou, né? Então, a gente gosta assim, gente, de ver os lugares, sabe? De ver se tem mais alguma novidade aqui. Olha só, gente. Ó, água de clarinho, ó. Eu lembro que há 4 anos atrás, quando as crianças entrou lá, ó. Assim, ó. Daí, né, gente, mexe com o barro lá embaixo, né? Daí a água fica toda suja, né? Mas pra eles foi uma festa, gente. Imagine só, que delícia, não? Eles amaram mesmo. Eu pensava que aqui era uma praia pra mim, então eu nadava, fazia tudo que eu quiser. É. Olha só, mas é muito bonito, gente, ó. É um lugar esplêndido mesmo. Muito lindo, natureza de Deus perfeita. Olha que vai entrar um pouquinho, gente. E aqui é bem rasinho. Não tem perigo nenhum. Bem rasinho. Afundar o pé é normal. Normal, olha. Vai. Fala oi pro pessoal, Lucas. Lucas, vem aqui. Aqui. Vai aqui, Lucas. Vem aqui. Vem. Olha aqui, Lucas. Vem Lucas. Aqui na água, meu amor. Olha que delícia. Lucas, você quer entrar na água? Quer? Vem aqui com a mãe. Fala oi. Vai aqui. Vai aqui. Fala oi. Vai aqui pra você falar oi, ó. Vem aqui, amor, vem. Você quer entrar? Quer? Olha que delícia. Quer entrar, amor. Lucas? Vai, Lucas. Vai, Lucas. Vem. Vai lá, vai. Vai, pode ir, pode ir. Ah. Traz aqui. Você tem medo? Eu vou buscar ele lá. É muita pedra. Vai, não precisa ter medo não, vai. Vai. Ai, eu vou fubar. Vai. Mãe, peraí, mãe. Não precisa ter medo não, vai. As pedrinhas que machucam o pé. Olha, isso é muito bom. Vai, pode ir. Tira o chinelo. Ai. Pode voltar aí pra trás. Ó, tira o chinelo. Meu Deus. Tira o chinelo, Luca. Ai, gente, essas pedrinhas aqui machucam muito o pé. Mas é muito bom. Eu tenho medo de cortar, meu pé. Aí ele tá com medo, eu mas com medo, segura amor. Ele. Vem aqui, fica aqui com a mãe só no comecinho aqui, então. É raso, filho. É raso, meu amor. Aí, Luca, vem aqui. É rasinho, venha. Deixa eu só colocar o pé. Deixa ele primeiro ficar à vontade, amor. É que ele tá com medo. Vai, filho. Vai. Filho. Vai. Ele não tá com medo. Okay. Vai, meu filho. Você tem medo, Luca? Você tem medo? Tem? Vem aqui, filho. Ó, que delícia ficar sentado, ó. Ó, você não vai... Vem aqui, você não vai nadar. A mãe não vai jogar com você. Vem, meu amor. Vem. Vai, Lucas. Ó, depois a gente fica sentado aqui, ó. Gostoso. Vem, meu amor. Vem. Ó, você não vai cortar o pé, meu amor. Vem. Mãe, olha você. Eu tô nadando. Tá. Então, vamos ver as calças, Lucas. Vai ver?
Olha, gente, aqui também faz tempo que nós não vinha, ó. E o tanque tá bem baixo, ó, gente. Até é triste de ver, ó. Olha lá, ó. Bem baixo, ó. Ali não tinha, gente. Era tudo coberto de água, sabe? Muito triste isso, gente. Muito triste mesmo. Eu tô até emocionada aqui vendo essa cena, gente. Porque a gente pescava sempre aqui, sabe? E baixou bastante a água, ó. A seca que deu, né? Olha só, gente. Olha lá, ali não parecia, gente. Não tinha ali, ó. Era tudo coberto de água. Tudo coberto de água, olha. Olha pra vocês verem, ó. Olha que tristeza, gente. Meu Deus do céu. Olha só, gente. Que tristeza. Olha, gente, agora eu tô mostrando aqui de cima, ó. Olha pra você ver. Mas se Deus quiser, né, Deus é poderoso de fazer, né, esse tanque ficar do mesmo jeito que era, né, rico em água. Porque é muito triste ver uma cena assim, né, gente, o tanque seco assim, sabe? Ali, gente, não estão vendo aquela parte lá que parece areia, ó? Não era assim, gente. Era todo coberto de água mesmo, sabe? Todo coberto de água. E hoje, pra vocês verem, ó. Depois de um tempo, sem vir aqui, uns anos, né? Nós depara assim, ó, com essa cena aqui, ó. Então, gente, eu vou encerrar o vídeo por aqui, né? Esperando que vocês tenham assistido até o final, né? E Deus abençoe grandemente a todos, né? E agradecer a Deus, primeiramente, né? Por tudo que Ele tem feito na nossa vida, né? Por todas as coisas que Ele tem feito. Nos livrado, né? Nos guiado. Então somos muito gratos a Deus por tudo mesmo, desde as pequenas às grandes coisas. A gente tem que dar mais valor às coisas de Deus. Quando Deus manda chuva, a gente tem que dar valor. Quando Deus manda o sol, a gente tem que dar valor em tudo, dar glória a Deus. Porque olha só, é muito triste, ó, ver o tanque como ele era, gente. Cheio de água, né? E abundância mesmo de água. Era rico em água esse tanque aqui. E hoje a gente depara com uma cena assim. Então é triste, gente. Então vamos dar mais valor, né? As coisas que Deus faz. Né? Não reclamar tanto, gente. Mas agradecer. Agradecer a Deus. Ai, tá chovendo há vários dias. Vamos agradecer a Deus, gente? Ele faz conforme a necessidade da terra. E nem sempre a gente entende, né? Então é isso aí, gente. É o que eu queria mostrar pra vocês, né? É, também as crianças se divertiram muito lá, gostaram bastante, gente. Eu também amei, amei, amei de voltar lá nas pedrinhas, né? Que a gente fala pedrinhas, né? Que é o lugar que tem muita pedra, sabe? Como vocês viram, né? Foi bem difícil sair do lugar da água, né? Porque tem bastante pedrinha e dá medo de machucar o pé. Por isso que o Lucas nem tava querendo entrar, gente. Mas é isso aí, né? Glória a Deus por tudo. Obrigado, Senhor. Obrigado por proporcionar para nós, né? Esse dia tão maravilhoso. E passar para vocês também, né? O que nós vivemos nesse dia. Tá bom? Fiquem todos com Deus, né? Todos com Deus mesmo. E Deus abençoe a todos mesmo que teve presente aqui no meu vídeo, assistindo até o final, né, gente? Que é muito importante. Deixando o seu like, né? Compartilhando, né? Com a família, né? E que esse canal venha a crescer em nome de Jesus.